Meu nome é Dejane Ruben Rendes, eu sou natural do Palanque, mas agora estou morando aqui no Rincão de Souza. Já faz, vai fazer agora em junho, 28 anos que estou morando aqui. Estou aqui para ensinar a fazer uma receita de aipim que eu não conhecia. Quem me trouxe foi uma representante da Emater. E a gente plantou, meu marido plantou, a gente cuidou. E aí eu tô fazendo, é aipim coco, é pra ser aipim coco. Vou fazer cocada, dá pra fazer cocada, fazer cobertura de cuca. Dá pra inventar várias receitas, é muito bom. Hoje eu vou fazer cocada de aipim. Aí a gente vai fazer a receita, a gente começa... Eu tenho... Raiz eu vou descascar, a gente descasca ela, e aí aqui eu já tenho ela descascada, lavada, aí a gente pega e rala ela, fácil descascar, ela é bem crocante a casquinha dela, e isso que foi um pé que eu plantei, nós plantei uma rama em novembro, foi plantado tarde do quintal, e ela deu umas raízes muito graúdas, é surpreendente, eu nunca tinha visto uma coisa assim, ela é bem crocante até, a massa dela é crocante e a gente rala ela, a fibra não desmancha quando a gente vai fazer a cocada. Ela até tem, parece quando começa a ferver, um cheirinho de coco. Agora eu vou começar o processo, que é ralar o aipim. Vou ralar nesse aqui, dar, depende como é que quiser, mas eu ralo nessa parte aqui. Agora o aipimzinho ralado, vou espremer para tirar o excesso da água. É a massa bem sequinha assim, tira um pouco do excesso do líquido que ele solta. Um pouco do polvilho, se deve ter polvilho também. Aí aqui nós vamos começar o processo da fazer a cocada. Aí eu peguei as medidas, é 1 kg de açúcar, 250 gramas de coco ralado, esse é o coco ralado fino, o coco congelado eu peguei, pode ser graúdo, tudo depende como quiser. Aqui 1 kg de aipim coco ralado, aí eu tirei o excesso da água e 250 ml de leite de coco. Aí aqui na panela eu coloquei uma xícara de água para derreter um pouquinho o açúcar. Eu coloco o açúcar, dou uma mexidinha, só para dar uma... molhar o açúcar. Daí eu vou colocar o leite coco. Aí vou colocar o quilo de aipim coco raladinho. É pesado o aipim, a massa dele depois de tirar do excesso da água, depois de espremido. É 1 kg sem a água. Aí coloco o coco ralado, 250 gramas de coco ralado, pode ser coco ralado grosso, fino, tudo depende do seu gosto. Com a lenha, umas 2 horas, 2 horas e meia, e fervendo devagar, sempre mexendo. Até dar ponto da cocada, tem que... ele vai criar um líquido agora ainda. Agora já tá começando a dar o ponto, tá aparecendo o fundo da panela, mas tem que agora ir fervendo bem devagarzinho,
fogo bem baixo, sempre mexendo. Mais uns minutos já vai estar a ponta da cocada. Agora está quase dando ponto, falta só mais um pouquinho. Tem que ser bem firme, que cansa o braço de mexer. E ela é uma cocada muito boa, que ela não fica açucarada, por isso que demora para fazer. Se coloca mais açúcar, ela fica muito açucarada, não dá o sabor do aipim e do coco, assim. Pronto, já. Fazer as cocadas. Agora vamos fazer as cocadas, botar na forma. Aí deixar esfriar. Aí depois só saborear. O tamanho faz como do seu gosto. Aqui tá o resultado da cocada. Vai tá prontinha a cocada. Ficou muito deliciosa, foi muito aprovada pela família, pelos amigos, tinha umas amigas que já provaram, gostaram muito. E é uma boa opção esse aipim coco para aumentar o volume, tu bota o coco junto, dá o sabor mais forte do coco. É questão de economia.